Presidente da República, Russo Primeiro-Ministro, a presidir a cerimônia aniversário Valentil, badala hat nulo recém sia. Terça, né, Estado Timor-Leste celebra aniversário Valentil, badala hat nulo recém sia. Neve se alau e a quartel-general Fatou Haddadili, no Presidente da República, no dar comandante supremo Força Armada, mas que é direito a presidir a cerimônia né. Mai bem, para jornalista Sira, e a segunda, né, Ramjorta prefere o primeiro-ministro Cairala Sanana Guzmão, mas preside a cerimônia aniversário Valentil Tinang, né, também dar comandante em chefe Valentil e a momento invasão indonésia. A uso da mão bota, né, para mim, mas preside a cerimônia, também a tete, questão da loro ida especial, também a história Uluk, né, no da líder da Valentil, minha história atual, minha semores, do líder serve semores, né, bobo, né, magnia, tal matarua, clere, falo, tanto uso que em vez há uma colia, nem uma colia. 30 de agosto, mãos ao tete, mão botanando, mas devia presidir a cerimônia, mesmo a visita secretarial, nem uma cá, não dirige, também nem uma guitató, e 30 de agosto. Ne duoni 30 de agosto tina ida ne non sa nana ma che devia ne sabe io ulung mejo ka presidente ni ama glolosi ulung no ko te devenia i los per non sa nana lei ten care sira be taul mata ruak luolu lere sira be uluk dirige luta armada luta clandestina sei moris pertanto tina ne tambe special Hawa teta ukara kfobe fatin li liuba sira. Mas que nune Ramjorta Haktuir, Sanana Guzmão, se dau for resposta a tu presidi cerimonia aniversário Valentil ne. Mas hau se dau ximo resposta se mau Sanana. Ba, hau discurso preparadiona. Se hau makulia, kulia, mas ve lo los e via. Nie makulu comanda be Valentil. Nie makar reorganiza Valentil. Ne duni lo los nie. Ne doni ba jove sira Valentil ba juventude inspiração bau que ne ber botliu ba capacidade é mai denia ne capacidade humano para o fier o outro mo halo la ia li sa un diagliu do que Valentil is o sira rede clandestina ne aprendo sira espírito sacrifício tambagoria tempo be liberdade Olá, eu não perigo, e dificuldades, sim, mas se eu dificuldade de bordo, então. Aniversário Valentil, para a Hatlu recensia e tinang, né, o tema, papel Valentil e o processo de libertação da pátria, liu-liu com o espírito nacionalismo no espírito patriotismo, Agostinho da Costa, Romualdo Neves, Ziemen.